É perigoso um raio atingir um avião? Bom, na verdade, isso é muito difícil de acontecer, porque hoje em dia os aviões têm uma segurança muito grande com esse tipo de coisa. Mas também nem sempre foi assim. Lá no ano de 1963, um Boeing 707 foi atingido por um raio nos Estados Unidos. Quando o raio atingiu o avião, acabou provocando uma grande explosão no tanque de combustível, fazendo assim 123 mortos e 11 pessoas vivas. Mas as chances disso acontecer são muito raras. Pelo menos um ano, um avião é atingido por um raio. Então, se você já andou de avião, eu tenho certeza que aquele avião que você pegou, ele também já foi atingido por um raio.